E aí galera, mais um vídeo aqui dedicado exclusivamente ao Etios 2013. Tô aqui com o meu cachorro, o maiorzão aqui é o Luke e o Bolt, estão se estressando junto comigo aqui para tentar resolver mais um problema. Vocês lembram do meu vídeo anterior, né, mostrando sobre o meu Etiozinho, tô mostrando aqui para vocês, o Etios 2013, tá? Eu resolvi uma situaçãozinha que foi no meu painel aí, desmontei o painel, acochei alguns parafusos, principalmente os parafusos lá do airbag, e resolvi um barulhinho que estava ocorrendo. Agora, claro, mais outro barulho insuportável que o Etios tem. Não sei se vocês já perceberam, essa parte de trás do Etios, ele tem um barulho, principalmente ele é apresentado quando tem chuva. Você está andando em um terreno acidentado, né? Então, assim, quando acumula muita areia, barro na parte traseira do Etios, você percebe quando o carro está passando principalmente por buraco que apresenta um barulho assim meio chato. Chato mesmo, tá? E se vocês puderem perceber, o paralama, essa parte inferior aqui do para-choque do carro, é solta. Não adianta você acochar o parafuso aqui, que ele não acocha. Ele continua solto. Vamos lá na parte de baixo para você ter uma noção. Onde é que está o X do problema? Aqui, ó, pessoal. Tá vendo? Essa parte aqui, ó, do Etios é soltinha, ó. Solta. Então, ó, à medida que você passa no buraco, o carro ele vai fazer isso. E se tiver acúmulo de terra nessa parte de baixo, ele vai fazer um barulho como se estivesse estralando, tá? Você tá pensando assim, tá quebrado alguma coisa, o eixo do carro traseiro, alguma coisa nesse sentido. E não é. É só isso aqui, pessoal. Demorei para encontrar. Como resolver isso? Aí vem um brasileiro, né? Lá, eu fui na concessionária do Etios e infelizmente é de projeto, para variar, né? Um dos projetos do Etios é esse também aqui, ó. Mais esse problema, ó. Olha, como eu fiz para resolver isso? Pessoal, comprei, olha só, vocês olharem aqui, ó, protetor para móveis. Aquele protetorzinho, principalmente esse aqui é o melhor, ó, que você coloca na parte do pé da cadeira, para não, né? Principalmente para sua esposa não brigar contigo, porque tu tá arranhando aí com o pé da cadeira a cerâmica. Aí o que foi que eu fiz? Eu cortei um pedacinho. Vai dar mais ou menos assim, ó, a metade, mas você vai ajustar um pouquinho mais. É o que você vai fazer. Vai vir nessa parte aqui. E você vai encaixar, ó, aqui. Bote força até para ficar aqui atrás, viu? Para que essa parte de plástico aqui, ó, ela fique todinha atrás. É legal que essa parte aqui, ela é de um material que ela é basicamente, ela ajuda a silenciar um pouco. Ajudou pra mim, cara. Quem fez esse teste aí, deu certo, entre em contato aí. Bota o seu o dedo aí, mas isso aqui é na hora. Não tem edição, não tem nada, viu? Para que você, se você fez esse teste, me ajuda aí para saber se deu certo. No meu reduziu aí uns 80% do barulho, tá? Um abraço para todo mundo aí, aos amantes do Etios e seus barulhos. Valeu!